rapaziada, tá rolando cupom no CSGO Fest. O cupom é Triboneira e nele você ganha $1 de graça sem precisar depositar. É o cupom Triboneira, vou botar o link no comentário fixado e na descrição, beleza? Coach Rika Player? Essa molecada vai ter que me escutar, hein, mano. Vai poder fazer igual eu faço com os coach, não. Aí, pronto, já vai dar errado, mano. Melhor fazer outra coisa. Pensando bem aqui, tá tudo certo pra dar errado. Ou a gente pode fazer o seguinte, velho. Vamos montar um time. Olha que ideia. Vamos montar um time. Eu vou ser o coach desse time. Vamos fazer uma peneira nesse Brasilzão. Vamos fazer um documentário no Netflix. E vamos formar um novo time de CS top. Só com talentos. Aí, ó. Será que vira uma série no Netflix? Fica a ideia, hein? Fica a ideia, hein?